Falando a Verdade, com Marquinhos Kinder. Olá, tudo bem com você? Seja muito bem-vindo ao programa Falando a Verdade pela TV Ativo. Eu sou Marquinhos Kinder. A partir de agora eu vou te fazer companhia. Quero agradecer todos os compartilhamentos que vêm acontecendo aí pelas redes sociais, a TV Ativo, que vem surgindo com uma programação espetacular. Continue compartilhando, curtindo a nossa programação. O meu convidado de hoje, ele nasceu no dia 17 de março de 1984, em Ferraz, Vasconcelos. Aos 14 anos, começou a trabalhar como locutor na rádio local. Desenvolveu por mais de 15 anos a sua vocação para a vida pública. Paralelamente, se formou em curso de rádio e TV e hoje atua como jornalista. Apaixonado por São Paulo, ele quer contribuir efetivamente para o desenvolvimento de uma política limpa, trazendo renovação definitiva para os velhos problemas e serviços públicos da população. O meu entrevistado de hoje é o deputado estadual Rodrigo Gambale. Seja muito bem-vindo, deputado. Marcos Kinder, meu amigo, é um prazer estar contigo aqui, um parceiro de trabalho. Já apresentamos alguns eventos juntos, né? Temos histórico nessa cidade, história também. Agradecer a oportunidade do meu amigo Marcos Vecchi, o Cris, que já trabalhou comigo também, já trabalhamos juntos, Cris Rosa. Enfim, agradecer a todos que nos acompanham pela TV Ativo. É um prazer estar pela primeira vez aqui, dando uma entrevista, num bate-papo. Já estive nos estúdios por diversas vezes, mas hoje a gente poder estar trabalhando, pela cidade e conseguindo divulgar todas as nossas, metas, as nossas missões e principalmente prestando conta para a população via TV Ativo é algo muito importante para nós. E deixar um grande abraço ao pastor e amigo também, Ronaldo Rezende. Seja bem-vindo. Primeiro, graças a Deus, conseguimos casar nossa agenda aí. Dizer que, além de um grande amigo, eu tenho um profundo respeito por você, você sabe disso, e é uma satisfação poder recebê-lo aqui. E eu já vou direto ao ponto. Um jovem jornalista, bem conhecido na região através da rádio local, que é uma rádio que todo mundo acompanha, me surge como uma grande surpresa nas políticas nacionais, mas na política regional, né, do Alto Tietê. Você esperava isso? Olha, Marcos, quando a gente vai pensar do passado político de cada político em si, vamos analisar Ferraz, por exemplo. Sempre as pessoas elas arrumam argumentos para dizer por que que o outro ganhou. Então, se você for fazer uma avaliação, na época do Zé Biruta, porque a família Bissanra estava cheia de problema e ninguém queria o Zé Bissanra e ganhou o Zé Biruta. Na época do Jorge, porque o Loureiro vacilou, aquela eleição era dele, o Jorge veio comendo pelas beiradas. Na época do Filó, o Filó iludiu com o trabalho com a criançada. Então, assim, todos os políticos eleitos, a grande maioria arruma algum pretexto para ver só o acaso e não todo o trabalho que foi desempenhado, que foi desenvolvido. Em janeiro de 2018, tive contigo, Sim. lá em Poá, apresentei, você como presidente do Podemos de Ferraz, apresentei um evento com a Renata Abreu, o senador Álvaro Dias, Sim. e ainda eu falei: Marcos, me ajuda na campanha, vamos Verdade, trabalhar. E você falou: verdade. por fidelidade partidária, eu não Sim. posso, mas lá na frente nós até podemos estar Claro, juntos, lógico. caminhando no Podemos. E eu sempre tive um objetivo de vencer a eleição para deputado, porque eu tenho certeza que a cidade de Ferraz, antes de precisar e necessitar de um bom prefeito, necessitava de deputados. E ainda necessita. A gente tem um trabalho muito muito responsável, muito dedicado, que a gente trabalha pensando em uma continuidade dessa gestão. E como é essa continuidade, Marcos? Na próxima eleição, por exemplo, de 2020, eleger um prefeito parceiro. Porque em toda a história dessa cidade, quem tem 20 anos de idade, 30, 50, 100, nunca viu um deputado eleito. E se a gente for analisar Ferraz de Vasconcelos comparado às cidades que evoluíram aqui no Alto Tietê, que são Suzano, Mogi das Cruzes, elas têm deputados. E essa é uma fórmula que não sou eu que estou criando. Já deu certo em Mogi, deu certo em Suzano. Então, a nossa meta é desenvolver um trabalho que encha tanto os olhos da população, que seja a luz
num fim de um túnel tão escuro, que as pessoas entendam que nós podemos melhorar a nossa cidade. E fazendo esse trabalho, em 2022, elegermos um estadual e um federal de Ferraz. Então, é claro, a surpresa com a quantidade de votos, recorde de votos que tivemos, foi muito impactante. Mas o nosso trabalho também foi bem forte. Até porque o PSL teve 133 candidatos a deputados estaduais. E nós ocupamos a quinta colocação no partido. Eu fiquei atrás apenas dos midiáticos. E no estado de São Paulo foram quase 3 mil candidatos a deputado estadual. E a nossa posição geral no estado foi a 34ª. E isso só vem fortalecer e somar muito com a cidade. Hoje a gente ocupa a liderança da bancada do PSL, a maior bancada da Assembleia. Eu sou líder hoje do PSL, estou líder, né? E a gente tem feito um trabalho aproveitando dessas situações para trazer muitos recursos e investimentos para a cidade, que daqui a pouquinho nós vamos falar disso. Quando você foi eleito, nosso conselho, você quebrou algumas tradições da cidade. Porque quando a gente vai para uma cidade pequena, existem famílias tradicionalistas na cidade, que são políticas há mais de 50 anos, ou até mesmo desde a formação da cidade. Então, quando você se tornou deputado estadual, você quebrou esse estigmatismo, né? Você vem se tornando uma referência na cidade para ser deputado estadual. Criou algum atrito em relação a essas bases políticas da velha guarda, vamos dizer assim, para que as pessoas de casa entendam, com essa nova geração de políticas jovens, dinâmicos, com novos conceitos, criou algum impasse em relação a essas famílias? Não? Marcos, nós quebramos uma tradição que não deveria de ser chamada tradição. Foi uma continuidade de roubalheira, de desvio de recurso público, que trouxe a cidade para onde está. É notório que todo prefeito que ganhar a eleição vai falar que não tem dinheiro para administrar. É um subterfúgio muito fácil, uma desculpa muito fácil para se dar. Então eu não entendo por que que acabam sendo candidatos. Mas a cidade foi saqueada, foi destruída. Essa tradição que houve foi uma tradição totalmente errônea, que nunca jamais deveria ter acontecido em Ferraz. O pessoal, esses dias, publicaram aí, puxaram na memória um programa do Gugu Liberato, Cidade contra Cidade. Sim, eu lembro. Você viu? Você assistiu esse vídeo? Assisti. E mostrou como era Ferraz na década de 80. Hoje nós não temos mais nada a ver com isso. Esse crescimento vertical que está tendo na cidade, Marcos, quando você vai falar sobre essa quantidade de prédios sem nenhum tipo de estudo, de preparo. Por exemplo, tem prédio aí que vai sair com 1.500 apartamentos, 3.000 apartamentos. Quando você vai pensar nisso, 3.000 não, 1.500 apartamentos. Quando você vai pensar por esse lado, o que que acontece? Você pensa em 1.500 famílias. 1.500 famílias, pondo aí 4 pessoas por família, por apartamento, nós estamos falando de 6.000 pessoas. Como é que nós vamos enfiar sem colocar uma creche, sem colocar um posto de saúde, 6 mil pessoas de um ano para o outro na cidade? Então, essa falta de preparo, essa desproporcionalidade no planejamento da cidade precisa acabar. Precisa ter conscientização, consciência do investimento. Olha, mas está vindo um investimento... Sim, só que está vindo todo um desgaste de uma quantidade absurda de pessoas para uma cidade que não está nada preparada. Hoje, nós beiramos aí os 200 mil habitantes, nós já não temos infraestrutura para tocar uma cidade dessa forma. São 17 postos de saúde. Vai verificar se tem um posto de saúde em condições. Está tudo caindo aos pedaços. Então, mas aí a gente entra naquela questão que a gente está tocando no assunto agora. Se a gente for analisar Ferraz e Vasconcelos nos seus últimos 20 anos, vamos colocar assim, vamos diminuir um pouquinho, nos seus últimos 15 anos, a cidade, na verdade, ela não andou. Não adianta maquiar a cidade. Assim, quando a gente faz uma política com responsabilidade, foi o que não aconteceu nesses últimos 15 anos. Eu posso falar da questão de funcionário público que estava quase 15 anos sem recolher INSS e esse dinheiro não estava sendo repassado. Então, assim, a gente vê coisas notórias. Tivemos dois prefeitos presos, um liberado, mas um prefeito preso que continua até hoje. A gente vê os escândalos da carta. A gente vê uma cidade tão pequena, tão aconchegante, que podia estar mil anos-luz
na sua questão de desenvolvimento, e a gente vê, parece que não existe um interesse para que a cidade cresça. Então eu vejo muitas pessoas que se envolvem na política, que sentam para falar de política, mas contam fantasias. Mas, e ninguém está mais querendo ouvir fantasia, Rodrigo. Quando você se posiciona e elege deputado estadual, você cria uma linha de raciocínio muito interessante, porque você traz uma renovação. Agora eu digo para você, você está preparado para enfrentar mais de 30 anos de desgoverno de outros governos anteriores? Você está preparado para enfrentar essa cúpula que não deixou a cidade andar durante todo esse tempo? Você está preparado para isso? Eu acredito que nós estamos tão preparados como já estamos enfrentando. Nós já estamos fazendo isso. Inclusive, as obras das quais a gente mandou recurso e não foram iniciadas, dinheiro que está parado, se Deus quiser, vou usar uma frase do Jânio Quadros, nós vamos varrer toda a corrupção, essa gente ruim da cidade. Nós vamos varrer. Sabe por quê? Porque eles já não estão aqui. Eles já estão fora. Eles veem a cidade de Ferraz como um interesse financeiro, como baú de ouro no fim do arco-íris. Então, para nós, não há nenhum problema. Nós vamos, se Deus quiser, eleger um candidato do nosso grupo a prefeito, vamos continuar na linha, porque a população ela é inteligente. Nunca ninguém se reelegeu na cidade de Ferraz, apenas o ex-prefeito Jorge Apsanha. Por quê? Porque ele fez um excelente mandato. A população entendeu e o elegeu. O Zé Biruta tentou a reeleição em 2000, não conseguiu. O Dema tentou a reeleição em 96 para 2000, não conseguiu. Aí o Zé Biruta de 2000 para 2004 não conseguiu. O Filó nem terminou o mandato. O Jorge conseguiu de 2000, no mandato de 2004 a 2008 ele se reelegeu. Mas aí ele tenta emplacar 5 candidaturas continuadas, 5 eleições, juntando Suzano, Ferraz, a de prefeito e deputado estadual, e foi surrado em todas as eleições. O povo já compreende. Já entendeu. E o povo sabe. E hoje, Marcos, quando a gente fala, mas a população ela tem uma memória fraca. Não tem. Claro que não tem. Eu acredito que o povo ferrazense tem uma inteligência única. Prova disso são as boas escolhas como candidatos eleitos na nossa cidade, quando não deram uma segunda chance para aqueles que estavam ruins. 2016 foi uma eleição de muita falta de opção de renovação. Infelizmente, foi isso que aconteceu em 2016. Agora, 2020, nós já temos histórico, nós já temos opção. Agora, a rede social, ela está infinitamente mais forte, a internet, o Facebook, o Instagram, do que a própria memória. Do que em 2016. Então isso, Marcos, só para finalizar, ela vai trazer à tona, com certeza traz, tudo aquilo que foi feito na vida passada, a vida pregressa, né? desses candidatos. E isso é normal. A gente, quando vai avaliar um candidato, nós temos duas opções. Ou nós seremos guru, que aí a gente vai prever o futuro, ou nós fazemos como banco. Vamos lá e olhamos os extratos dele. Então, dá uma olhada, por exemplo, claro, nós não podemos desagregar ninguém nas campanhas, mas tem gente que se une ao crime organizado, faz de tudo para vencer as eleições. E os outros que se dizem politicamente corretos, quando estão no grupo ou recebendo ou agindo com o próprio interesse, finge que está tudo bem. Não, no meu time são todos intocáveis. E fecha os olhos. Mas se tivesse do outro lado, estava criticando, estava brigando. Então, a gente tem que entender que essa corrupção da cidade precisa ser varrida. Nós estamos tendo uma chance única. Não pode, Marcos, a luta. Você acompanhou, todos aqui acompanharam a nossa luta pelo Hospital Regional para a volta da pediatria. Claro. Aí, quando a gente consegue, vem um pré-candidato a prefeito e diz que foi o prefeito lá do Vale do Paraíba que reabriu o hospital. É brincadeira isso, Marcos. É brincadeira. Então, você vê que, assim, é um jogo sujo, baixo, e um jogo que não vai levar Ferraz para lugar nenhum, que ignora. Essa é a mesma condição daquele prefeito que, quando ganha uma eleição, não termina as obras do antecessor. Porque tem ciúmes, porque tem inveja, porque acha que a população vai se lembrar do outro. Tem muito caso assim. E acontece o tempo inteiro. E os que não são nada ainda já estão mostrando que vieram pelo caminho errado. A velha, a gente está com novos candidatos. A nova travestida
De velha, né? É. A velha política, perdão, travestida com a roupa nova. Com a roupa nova, mudou nada. Mas eu acho que a roupa já está bem rasgada, aí a população está vendo. É o que a gente fala sempre, quem acaba pagando a conta é a própria população, sempre. E essa roupa não nos serve mais, Marcos, essa roupa não nos serve mais. Ferraz, toda eleição a gente fala isso, mas gente, o sofrimento que está ocasionando na cidade, e foi ocasionado pelas más gestões que nós tivemos suscetíveis na nossa cidade, precisa acabar. Essa roupa não nos serve mais, Marcos. Nós precisamos mudar, dar uma chance, mas uma chance com seriedade, uma chance com responsabilidade. E eu tenho certeza que na hora que nós colocarmos todos os investimentos que vieram para a cidade, mostrarmos a nossa luta, a população de Ferraz de Vasconcelos tranquilamente vai saber valorizar, vai saber quem é de verdade, quem é de mentira, quem tem interesse de outra cidade aqui, prefeitos presos mandando dinheiro para cá. É que nem o plano de destruir a Terra e viajar para a Lua. E lá habitar a Lua. É a mesma coisa que estão fazendo. Estão sendo presos em outros municípios e a gente já está ouvindo até de fonte de deputados em entrevistas. E aí querem instalar uma facção regional para mudar as coisas na cidade. Eu posso te dizer aqui e em público, enquanto eu tiver saúde, vida, eu não permitirei mais isso na cidade de Ferraz de Vasconcelos. Isso é muito sério. Não permitirei. Isso é muito sério. Não permitirei. Isso é muito sério. Então, quando você vê, são informações que o povo, essas informações não chegam, Rodrigo, para a população, para a grande maioria. A grande maioria, você sabe que Ferraz é uma cidade dormitório. A gente não vê investimentos voltados para isso, para que a gente possa manter essas pessoas aqui. Uma boa área de lazer, né? Um bom shopping. O shopping virou uma comédia nessa cidade. Todos nós esperávamos um shopping. Quanto sonhávamos com um shopping nessa cidade e não aconteceu? Quanto sonhávamos com um centro de convenções que podia levar as nossas famílias, atender ali a população com teatro, com cinema, parado que nunca foi inaugurado? A gente vê as casinhas da Vila São Paulo, que também foi gasto um dinheiro exorbitante ali, também nunca foi inaugurado. Às vezes vê uma cidade tão pequena abandonada. As eleições de 2020 agora, ela vai te dar um norte. Como é que você enxerga hoje as eleições de 2020 com tantos candidatos novos, né? Nós temos aí pelo menos 5 candidatos novos. Os tradicionais, né? Que são os que dizem que sempre resolvem a questão da cidade, nunca resolvem nada. Por isso que eu sou a favor que a política seja renovada a cada dia, mas feita com responsabilidade. As eleições de 2020, ela vai dar um norte muito forte. Como vai ser 2021? Como é que você enxerga as eleições de 2020? Ô Marcos, é algo muito simples. Primeiro, hoje nós temos muito trabalho para ser realizado na cidade de Ferraz de Vasconcelos. Tem muita coisa para acontecer. Então, como todos os prefeitos ganham as eleições e no primeiro dia que eles assumem eles dizem que não tem dinheiro, nós hoje temos um deputado eleito pela cidade, isso é inegável. E dos projetos mais consolidados, onde você, com o trabalho que a gente desenvolve, ontem eu estava até 11h30 da noite em Santa Isabel, com o nosso pré-candidato a prefeito, Dr. Chinchila, que já trabalhou aqui no Hospital Regional, está muito bem cotado lá na cidade. Então a gente esteve com ele até 11h30 da noite. O que acontece, Marcos? A população, ela consegue compreender e ela consegue entender qual é a dinâmica de trabalho de cada candidato. Tem candidato aí, Marcos, que fala que trabalha, que é trabalhador, que combate isso, combate aquilo. Eu tô vendo um ano esse candidato, todo dia, de manhã, tarde e noite na padaria. De manhã, tarde e noite reuniões. De manhã, tarde e noite isso, aquilo, outro. Eu quero saber onde trabalha. Porque para mim, desculpa dizer, quem tá o dia inteiro na rua conversando, batendo papo, não tá trabalhando. Tá trabalhando. Não adianta ela depois fazer vídeo e falar, tô trabalhando, tô enfrentando. Marcos, ou trabalha, meu amigo, ou fica na rua batendo papo. Da onde tá vindo o dinheiro para bancar tanta estrutura? Contratar tanto vereador? Porque você sabe que por amor não é. Porque se perguntar uma proposta, um projeto, não apresenta nada. Nada, não tem nada de proposta. Então, quando a população começar a cair em si, fala, realmente, quem é que está bancando a vida? Quem é que está bancando a estrutura? Quem é que está pagando por todo esse conglomerado que está acontecendo? Você não precisa nem nomear. Você não precisa nem perder tempo com isso. Sabe por quê? Porque é visível. É muito visível. Chega a ser até desenhado para a população. E ao contrário do que nós estamos fazendo. A gente trabalha dia após dia, dia após dia. Aí eu recebo críticas em programa de TV,
de internet que fala assim, ó, tem candidato aí que é de Facebook. Não, mano, eu sou de Facebook mesmo. Porque eu sou do Facebook lá na sessão da Assembleia, eu sou de Facebook lá nas secretarias pedindo emenda, eu sou de Facebook como hoje, indo no batalhão da Polícia Militar para agradecer o que tá vindo para Ferraz de Vasconcelos através do comandante, que foi a cavalaria que veio para a cidade, a rota que começou a aparecer na cidade, a força tática que está em Ferraz de Vasconcelos. Olha que sorte, né? Acabou acontecendo uma única e exclusiva vez no ano que o deputado Rodrigo foi eleito. Mas é sorte. Ou não, foi os prefeitos do Vale do Paraíba que foram lá pedir para toda essa força, a força de segurança, vir para a cidade. Olha que sorte, 10 anos sem funcionar a pediatria no município. E retorna. 8 milhões de investimentos no hospital. Que sorte do deputado, hein? O deputado tá lá no Facebook e ele dá uma sorte dessa. Eu vou te falar uma outra coisa, Marcos. Na quinta-feira agora, quinta-feira, dia 28 de julho, se eu não me engano, foi por 4 vezes reprovado o projeto do piscinão. E aí a culpa não é minha, porque eu consegui a entrada do projeto na FEIDRO, mas com muita insistência, indo na CETESB, indo na reunião da FEIDRO, circulando e conversando com os prefeitos da região por Facebook, tá? Por Facebook, nós conseguimos aprovar 4 milhões de reais da FEIDRO para o piscinão de Ferraz de Vasconcelos. Um piscinão de verdade, 4 milhões de investimento. E pelo que a gente viu, vai ser ali atrás do Corpo de Bombeiros e vai resolver muito o problema das enchentes em Ferraz de Vasconcelos. Então, Marcos, contra trabalho, não tem o que ser feito. Quantas vezes nós fomos, se eu te mostrar, é que até é deselegante, mas se eu te mostrar meu WhatsApp, quantas vezes nós fomos na Secretaria de Habitação para tratar das 2.044 escrituras do CDHU. São 9 mil apartamentos, 9 mil famílias praticamente, ninguém, há 25 anos, ninguém tem uma escritura. O que acontece nessa cidade, Marcos? É um descaso. Um artista importante como você, apresentador, o que você consegue fazer na cidade, Marcos? Não tem cultura, não tem lazer, o que está aqui é um abandono. Nós precisamos virar essa página, virar. Nós não podemos deixar o povo se enganar, ser iludido. Isso nós não vamos deixar. Nós vamos só mostrar quem é de trabalho, quem é mentira, quem é crime e quem é de verdade. Por isso que a gente entra nessa questão assim. Eu recebi o atual prefeito Zé Biruta aqui no nosso programa e eu dê a Deus que é de Deus e dê a Jó que é de Jó. Então o que a gente sempre fala? Ele pegou uma cidade quebrada durante 15 anos. A gente conversando aqui, ele paga mais de 5 milhões, quase 6 milhões de contas de governos anteriores. Fato. Isso é fato. A gente não pode, eu não posso aqui falar o que não funciona, mas o que funciona. O que funciona? O que tem feito? É difícil você pegar uma prefeitura com mais de 450 milhões de reais, beirando 430 milhões de reais, e conseguir fazer uma cidade prosperar. Você só consegue fazer isso se você continuar aumentando a conta. Isso é fato. Então, assim, nós tivemos esses 3 anos e meio, e eu vou falar com propriedade, do 3 anos e meio do governo Biruta, de pagar a conta, de botar a casa em ordem, trazer a receita. Tivemos um deputado eleito, podendo somar, fazer essa grande somatória para a cidade, criamos aqui na cidade uma grande perspectiva para 2021. Então eu vejo hoje, nessas políticas novas de formação, que Ferraz, a partir de 2021, ela pode ser outra. A partir do momento que o ferrazense começar a entender e começar a discutir política, começar a não abraçar as conversas que rolam nas redes sociais e as pessoas tentando vender o que não é verdade. Você quer saber o que é verdade? Veja como é que está a sua rua, veja como é que está o seu bairro, veja se o posto de saúde está funcionando e começa a entender por que, que chegou nesse caos. Então, quando eu vejo um prefeito com seus méritos, colocando a cidade em ordem, e eu vejo um deputado brigando para que a cidade cresça, isso me dá uma perspectiva que para 2021 a cidade ela pode ter um novo rumo. Mas a gente vai falar um pouco mais daqui a pouquinho. Depois deixa eu só pegar um ganchinho disso. Vamos lá. Dá licença, só para pegar um gancho. Se você for parar, vamos utilizar esse histórico. Isso aí, Marcos, é essa desculpa. É conversa para boi dormir. E eu tô falando em boi porque ele gosta de cavalo e tudo mais. Marcos, se ele tivesse sido um bom prefeito, se ele tivesse atitude, se ele construísse e quisesse mudar a cidade, ele foi prefeito de 2000 a 2004. Ele não pegou a cidade quebrada, ele pegou com as contas em ordem. Se ele tivesse desenvolvido um bom trabalho, desenvolvido Ferraz, tivesse feito obras, o que aconteceria na eleição de 2004? Ele se reelegeria com o pé nas costas. Ele foi terceiro colocado.
Ele perdeu pro Jorge, perdeu pro Loureiro e ficou em terceiro. E era prefeito, hein? Uma reeleição é dificílimo. Mais de 88% dos prefeitos no Brasil se reelegem na reeleição. Aí chega nos dois últimos meses que vai começar a campanha. Vim com conversa para Boi Dormir, que estava com a prefeitura endividada. Tem mais de 1 milhão de recursos meus, que eu consegui. Meus. Na conta da prefeitura desde novembro. Até hoje ele não tocou nenhuma obra, que é na rua Wesley de Abreu, lá no Cambiri. Ele não comprou o ultrassom, que está aí. E ele não utilizou 600 mil reais, 550 milhões de reais, 250 mil de recurso do Guiga Peixoto, pago em novembro do ano passado, e 300 mil reais que eu consegui direto do Ministério da Saúde, que eu fiz um vídeo mostrando o número. Tem dinheiro aí. O que falta é vontade. É vontade. Não estão nem aí para a cidade. Conversa para Boi Dormir. É inabilidade, é falta de vontade e de respeito. Dinheiro tem, Marcos. E vocês vão ver, se Deus quiser a coisa dando certo, como essa cidade com um prefeito parceiro pode em um ano desenvolver muito mais do que os 10. Porque se eu te falar o que eu fiz em um ano e 4 meses como deputado, passam dos 30 milhões de reais em investimento para Ferraz, que a gente pode falar depois dessa parada. Falei para você que hoje ia ser interessante, aguarda um pouquinho depois do comercial que essa conversa vai ficar boa. Volta já já. Toda alimentação feita com carinho alimenta melhor. O Marmitex da Cozinha Grill é preparado com tempero especial e tem a qualidade que você merece. Ligue e peça a sua. A gente entrega. Cozinha Grill. Esse sabor vai surpreender você. CEIBI, Confederação Evangélica Internacional do Brasil. Representando os líderes evangélicos na defesa dos seus direitos. Estamos de volta aqui com o programa Falando a Verdade pela TV Ativo. Muito obrigado aí pelos compartilhamentos. Continue compartilhando, curtindo a nossa programação. Hoje eu recebo o deputado estadual Rodrigo Gambale, agradecendo sempre a sua presença aqui no nosso estúdio. Deputado, eu quero só ressaltar, 1 ano e meio já na frente ali na Assembleia Legislativa como deputado estadual, se bobear quase 30 milhões de recursos para a cidade, onde estão sendo investidos esses recursos, deputado? Ô Marcos, a gente conseguiu mandar 4 milhões 250 mil reais de emenda parlamentar nossa, né? Então, eu consegui enviar 1 milhão para o hospital regional, 1 milhão de forma direta. Nós enviamos aí aproximadamente uns 600 a 700 mil reais para as entidades da cidade de Ferraz de Vasconcelos e uma boa parte para a prefeitura municipal, onde precisa ser investido em infraestrutura, precisa ser investido em saúde, combate ao Covid. Pagos nós tivemos esses 550 mil que eu lhe disse que vieram do deputado Guiga Peixoto, que eu gravei um vídeo com ele em Brasília, parceiro do meu partido, mais 300 mil da saúde para custeio, que eles devem estar usando, se começarem a usar, no combate ao Covid. Tem, por volta de 30 dias atrás, pagou uma outra emenda minha no valor de 500 mil reais. 250 para a área da saúde, 250 mil reais para a compra de um ultrassom, 270 mil reais para 4 ruas que serão recapeadas no Jardim Maria Cecília. São 500 mil reais para a rua Wesley de Abreu, lá no Raspadão. E tem 150 mil reais para terminar, voltar a fazer funcionar a rua Ayrton Senna, lá na Vila Cristina, fazer o muro de arrimo e terminar o asfalto, que a rua está interditada por quase 5 anos. Então tem muito investimento espalhado pela cidade, mas o prefeito precisa começar a utilizar esses recursos. Isso são de emendas parlamentares minhas. Agora tem quase 8 milhões de investimento no regional, que foi por uma luta nossa. E quando eu falo nossa, olhando para a câmera, é porque eu tenho certeza que foi uma luta exclusiva nossa. São 4 milhões de reais para o piscinão de Ferraz de Vasconcelos. São mais os valores investidos nas escrituras do CDHU, 2.044 escrituras para o CDHU.
11 milhões 800 mil reais para a Vila Cristina Jardim das Flores, que vai fazer uma nova caixa elevatória e arrumar, trocar todo aquele esgoto. E aí a gente pode até fazer um trocadilho, um esgoto nojento que fizeram às pressas, né? E ficou entupido desde o primeiro mês, que lá da Rua Santa Edviges desce até a Estrada do Paiol, trazendo um esgoto a céu aberto para toda a Vila Cristina. Esse investimento era para ter começado em maio, mas devido ao Covid, a previsão é iniciar-se em novembro. A canalização ali, as maneiras, parecia aqueles tubinhos de suco. Parecia fininho, canudinho. Canudinho de suco. Né? Como é que você trata uma cidade desse jeito? Isso é bacana. Porque quando o CQC vem, o pessoal quer se mexer. E aí faz tudo nas coxas, né? Não, ficou feio. Não é só isso, a gente sofre demais com infraestrutura na cidade, né? De hoje, né? Eu acho que quanto se ganha, acho que você quer trazer investimento para a cidade, você primeiro tem que gostar da infraestrutura da cidade. Como é que eu converso um empresário vir para a cidade? Você não te dá um mínimo de condição, sim, né? Então acho que isso aí é muito bacana. O senhor enfrenta alguma restrição hoje na Câmara Municipal de Ferraz? Não? Ou são... Em que sentido? Eu estou falando questão politicamente falando. A Câmara, por exemplo, falando de Câmara, Marcos, a Câmara ela vai bem quando o prefeito está bem e ela vai mal quando o prefeito está mal. A Câmara é um reflexo da administração. Então hoje nós temos uma administração pífia, péssima, ruim. Não dá para falar que teve corrupção, ok. Mas não faz nada. Agora, vamos supor, nós não estamos enfrentando nada problema de corrupção. Só que paga por mês o prefeito 12 milhões de reais de folha de pagamento. São 12 milhões de reais por mês. Dá metade do nosso orçamento. E aí quando você não aproveita os seus colaboradores, seus servidores públicos, seus funcionários, isso, 12 milhões por mês, é pior do que qualquer tipo de corrupção. Que um prefeito não consegue saquear 12 milhões da cidade. Então, quando o prefeito ele subestima, subvaloriza os seus servidores, ele não consegue dar uma luz. Você não faz ideia, Marcos, de quantos servidores eu converso em Ferraz de Vasconcelos que fala, eu me sinto mal. Tô até em depressão porque assim, eu não sirvo para nada. Não me dão uma função, tudo que a gente quer fazer, nada pode. Sempre o argumento é não tem dinheiro. Então, esse ostracismo, assim, essa morosidade, essa lentidão contamina todos os demais. A prefeitura é o reflexo do seu líder. E quando eu vejo um comando de uma cidade, é como uma música, onde o maestro conduz o resto dos instrumentistas. E se o maestro errar, todos eles errarão na nota. Se o maestro agora precisar substituir algum músico e seguir ali a partitura, seguir ali o maestro, você nem vai perceber que foi trocado. O prefeito não sabe o nome dos secretários dele. Ele fez um vídeo lá, uma entrevista, e ele chamava o barrigudinho ali, ele não sabe o nome dos secretários dele. Provavelmente não sabe em qual pasta cada um tá. Eu acredito que não tem reunião na prefeitura para falar de projetos, para falar de obras, para dar diretrizes. Então, não tem como a Câmara ir bem. É notório. A Câmara vai fazer o quê? Ela tem que legislar. O que precisava ter era mais oposição ao governo. Era mais cobrança. Era vigiar, legislar. E isso também é bem fraco. Então, como eu não sou vereador, não cabe a mim cobrar. Você mostra, basicamente, conversando com o deputado, que a gente começa a ter uma noção de como serão as eleições de 2020, essas eleições desse ano. E vou te dar também, para você que está em casa, um parâmetro para você poder analisar com mais frieza, com mais dedicação, olhar muito mais quem são os candidatos, quais são as propostas deles. Porque daqui a pouco eles vão passar na sua rua aí. Então, eu acho que é um momento importante, né, de você pegar essa aproximação, de entender quem tem a capacidade de transformar essa cidade e de quem só conta historinha. Então, eu acho que o povo ferrazense, não só o povo ferrazense, o Brasil já está com essa modernidade. E a rede social, ela te dá muito, muito isso, né? Ela te dá o confronto. Entra a TV aberta, que às vezes te traz uma notícia, e me te dá uma rede social através com opiniões diferentes. Então, cabe a você hoje analisar. Eu vejo uma grande perspectiva para 2021. Via essa formação das eleições de 2020 Ferraz, com candidatos novos. Vejo candidatos aí que eu acredito que não vai conseguir chegar até o fim. Espero que consiga, né, para te dar essa diversificação de conversa. Mas quando a gente vê um deputado atuante,
principalmente na questão do Covid-19. Eu tenho acompanhado o seu trabalho e faço isso de perto, e eu vejo que muito dos seus projetos de lei também foi destinado ao combate ao Covid-19, a questão das máscaras. Teve um agora há pouco que foi a redução das mensalidades das entidades escolares, né? E acho que os deputados, a maioria dos deputados, não acharam interessante, que foi a 203/2020. E houve até um questionamento em relação a isso. Quando o senhor vê esses projetos que atende a classe mais baixa, a classe que precisa, de repente não conseguir passar, frustra. Dá uma frustração na questão de você saber qual que é a necessidade do povo e não conseguir contribuir dentro de uma casa legislativa como que é a Assembleia hoje. O senhor acha difícil isso? Olha, Marcos, quando a gente fala em parlamento, nós somos representantes do Estado. Então são 94 deputados na Assembleia Legislativa. Com 94 deputados na Assembleia Legislativa, eu represento 1/94 do Estado. E muitas vezes nós temos pautas, interesses que nós lutamos, alguns outros acreditam que não. Se você viu o vídeo na internet que eu soltei ontem ou anteontem, dá para mostrar o quanto a gente se dedicou para a aprovação do PL 203. Ele ainda não foi tramitado. Só que a Casa apresentou um PR, que é um projeto de resolução, onde o 13/2020, onde ele agregaria todas as ideias em relação ao Covid-19 dos deputados. E a minha sugestão foi aprovar dentro desse PR a lei de redução em 30% das mensalidades escolares. Aí você pode chegar para mim e falar assim, o seguinte: Rodrigo, mas 30% quebra as escolas. 30%, da onde você chegou nesse número? Não é uma questão simplesmente de justiça, é de equalização. Quando a gente vai cair na lei de consumo, e eu faço parte da Comissão de Código de Defesa do Consumidor e Direitos do Consumidor, a contratação do modelo educacional foi presencial no momento da contratação, da relação de consumo. Quando você vai passar para EAD, mesmo com pandemia, você quebra todo esse contrato. E aí você vem dizer para mim, mas mesmo assim não pode reduzir a mensalidade. O problema não é isso, Marcos. O problema é que tem escolas que investiram em EAD e estão dando suas aulas em EAD. Tem outras que simplesmente não investiram em nada, fecharam e estão falando, vamos aguardar retornar da pandemia. E se retornar em novembro, Marcos? Como é que você vai repor os 6 meses de ano letivo? Como é que você vai formar o aluno? Como é que você vai passar ele de ano? Não tem lógica. Não tem a menor lógica. Então, assim, não teve nem uma lei que, pelo menos, trabalhasse igualando todos os sentidos. Como é que um aluno que paga 10, 15 mil reais de mensalidade em medicina vai continuar pagando a mensalidade em tempo de pandemia? Como é que um pai e uma mãe que precisa trabalhar, que não ficou em casa, vai deixar o seu filho, que era para ficar na escola com 8, 10, 9 anos, simplesmente sozinho no computador fazendo a aula EAD? Ele vai precisar contratar uma outra pessoa. Lógico. Rodrigo, tá bom, vai aumentar o custo ainda da família. Não tá dando desconto na mensalidade. Mas o problema não é só esse. Você acha que o pai e mãe vai contratar gente para ficar dentro de casa, que ainda leva o risco eminente de trazer o coronavírus para os seus filhos? Fato. Se você for fazer uma análise completa, Marcos, é uma ignorância não terem sugestionado ou inserido esse projeto, essa ideia, dentro do contexto do projeto Covid-19 da Assembleia Legislativa. É um absurdo. E aí eu conversei com os sindicatos das escolas particulares. Quando eu contra-argumentei, simplesmente não tivemos mais continuidade na conversa. Então, o que a gente está falando é uma questão de lógica. As famílias, 90% dela, perderam os seus rendimentos, diminuíram os seus rendimentos. E Marcos, se você tiver 2, 3, 4 filhos, um filho, e ele está numa escola particular, você que está me assistindo, se você tem o seu filho numa escola particular, qual é o maior gasto familiar que você tem? É com a educação. Eu tenho certeza que você gasta mais com educação do que com saúde, até mesmo do que com alimentação. O gasto com educação é o maior
gasto, a maior despesa que uma renda familiar pode ter. E são projetos importantes que eu acho até bacana vocês acompanharem aí. Por isso que eu falo, sempre acompanhe o seu deputado. Acompanhe o que ele está fazendo. E assim, eu tenho uma grande questão, Rodrigo. Eu não defendo bandeira nem A e nem B. Eu defendo a verdade. Eu acho que quando o governo anda, elogio. Quando não anda, desculpa. Pau. O que a gente precisa fazer é fazer essa grande somatória. Esse ano, 2020, nós vimos que você está lançando a Priscila, pré-candidata a prefeita da cidade. Está preparada para assumir uma cidade igual essa? Ô Marcos, primeiro que assim, não sou eu que estou lançando ela. Ela está se lançando. No ano passado ela trabalhou comigo, a Priscila entrou na política antes de mim. Educadora? Ela é. Educadora. Ela tem, se eu não me engano, dois mestrados, né? Duas pós e um mestrado. Tem um histórico na cidade, faz 13 anos que ela é concursada em Ferraz, deve ter passado em um, dois, três concursos na cidade, que ela era como professora substituta, né? Depois ela entrou como titular, aí foi convidada há 6, 7, 8 anos atrás para participar da supervisão na Secretaria de Educação. Então assim, eu não tenho nada a ver com o histórico dela, claro, de profissão. Agora, eu tenho a ver com a influência dela da entrada da política. Por quê? Porque em 96 minha mãe foi candidata a vereadora. Teve mais voto do que muito candidato eleito. Foi a mulher mais votada na época em 96, se eu não me engano. E aí, minha irmã que ajudava ela na rua. Minha irmã que gravou o jingle da minha mãe. Ela fazia a narração. A narração do jingle foi minha irmã que gravou. Na minha campanha de deputado, a minha irmã me ajudou demais. Ela é responsável aí na parte administrativa da campanha por uns 50%. Quando o resultado deu certo, a gente sempre deixou em aberto para as pessoas que integram o nosso grupo se destacarem. Cara. Até hoje, eu fui em algumas entrevistas durante o ano e o pessoal falava: o Rodrigo não afirma que a Priscila é a candidata do grupo. É claro, eu queria apoiar quem se destacasse mais. Claro. Só que quando ela começou a se colocar, ela conseguiu abrir uma diferença, uma distância para com os demais candidatos. Tanto é que a gente não revela número de pesquisa porque as pesquisas não são registradas. Mas hoje, a minha irmã, na pesquisa espontânea, que é quando você não dá o nome de quem vai ser o candidato, a minha irmã aparece 3 vezes melhor do que eu. Em quem você votaria, por exemplo? Não deu o nome, aí a pessoa responde. Por quê? Porque a população entende que eu estou mantendo o meu compromisso em me manter como deputado, em eu ter o compromisso de fazer um trabalho em parceria com a cidade, manter Ferraz desenvolvida. Ah, então você virou deputado, você não quer mais ser prefeito, saiu da sua cabeça? Pelo amor de Deus, Marcos, meu sonho é ser prefeito de Ferraz. Só que hoje eu entendo que a importância para a cidade de um deputado parceiro de um bom prefeito é infinitamente maior, é muito mais importante. Você acha que eu não queria, no momento que vive a cidade, ir para um debate com os outros pré-candidatos? E poder discutir cidade, poder debater número, poder debater sofrimento, poder debater onde mora, onde vive, aonde que está registrado lá os endereços das empresas. É tudo que eu queria fazer. Mas eu entendo que agora não é momento de ego, não é agora é momento de união, momento de projeto, momento de construção com seriedade, com responsabilidade. E eu tenho certeza que a minha missão será continuar como deputado, se Deus quiser, deputado federal em 2022, lutar para que isso aconteça e mudar a história dessa cidade definitivamente. Eu não estou sendo só mais um, eu estou sendo um a mais, porque nós estamos numa outra esfera de apoio, de ajuda e de auxílio à cidade. E quando eu falo da Priscila, eu tenho certeza que a Priscila, Marcos, é 10 vezes mais dedicada do que eu. Quando começou-se a ventilar o nome dela, as pessoas falavam, mas será? Será que emplaca? A oposição dava risada. Ei, mas depois é o deputado que vai acabar vindo. Então, começava toda essa conversa. Hoje é mais do que uma realidade. É mais do que uma realidade. Criou formato, criou corpo. Forma, criou trabalho. E as pessoas do grupo acreditam muito na Priscila, porque eles veem a dedicação dela. E aí eu tenho uma segurança muito grande, Marcos, que tudo vai dar certo, que as coisas vão funcionar. E quando colocar o plano de governo, as propostas de trabalho, a população sabe quem é de verdade, quem é de mentira. Pode bater à vontade que nosso couro é muito duro, porque a gente trabalha
com honestidade, com uma família que tem histórico nessa cidade, que vive, convive, que ama a Ferraz, mas não quer essa Ferraz que está aí não. Quer resgatar o orgulho de ser ferrazense. Quer fazer com que a cidade se desenvolva para que as pessoas que têm redes sociais não colocar que moram em Mogi, que moram em São Paulo, que moram em Ferraz. Tem orgulho de morar em Ferraz. Que tem um orgulho. E aí você vai falar, isso dá, Rodrigo? Dá. Depende das nossas escolhas. Já está dando. Então, quando a gente começa a colocar isso em prática, você começa a criar esse resgate, você começa a dar um campo de visão para a população, ela volta a ter confiança. Ela volta a entender que a política é algo bom. E que a política é a maneira mais fácil, prática e precisa de transformar para melhor a vida das pessoas. Vou aproveitar esse seu gancho e vou pedir para o senhor, agora eu vou tratar como senhor, que o senhor possa se direcionar ao povo de Ferraz e deixar qual é a sua mensagem hoje que você deixa para o povo de Ferraz, para as pessoas que estão te acompanhando. Qual a mensagem que você deixa para esse povo? Marcos, primeiramente eu quero agradecer demais a oportunidade de estar aqui na TV Ativa. Quero agradecer ao Marcos Vec, agradecer ao nosso amigo Christian, agradecer toda a população que nos acompanhou e dizer o seguinte, Marcos, que antigamente quando você entrava de Guaianazes para Ferraz de Vasconcelos, você percebia a diferença porque Ferraz era uma cidade arrumada. Hoje você percebe a diferença porque quando você entra em Ferraz, Ferraz se tornou cinza. A cidade não tem mais cor. O letreiro da entrada da cidade está quebrado. Então essa falta de descaso, de comprometimento, a cada esquina que nós olhamos tem um lixão a céu aberto. O Natal da cidade não tem mais luz. Eu faço uma reflexão, te convido a fazer uma reflexão. Em dezembro do ano passado, qual casa que você lembra iluminada no Natal? Isso prova que nós perdemos a nossa autoestima. Nós perdemos, estamos perdendo a nossa esperança. Nós estamos perdendo a vontade de viver aqui. O acreditar que pode ser um lugar melhor. Qual é o meu dever e a minha missão? Fazer você voltar a acreditar. Trabalhar com dedicação, com afinco. E quando as coisas não acontecerem também, mostrar por que não estão acontecendo. Todas as vezes que a gente não conseguiu aprovar o projeto do piscinão, eu fui lá e mostrei o porquê. O que a gente estava precisando fazer no CDHU, as cobranças que foram feitas para as escrituras, as emendas, por que não estão sendo executadas, que já vieram, estão na conta da prefeitura. Isso é o dever do homem público, da pessoa pública. Isso é o dever de um cidadão de bem. E o governo que está aí está tentando prestar conta uns 2 meses antes da eleição. E ainda contando, mais uma vez, história para boi dormir. Você precisa ser a mesma pessoa sempre. Senão o hábito, a bolha do poder que te envolve, te transforma num potencial ignorante, egoísta, que só pensa em si. A gente tem feito um trabalho para mudar a cidade. E não vai ser esse trabalho só baseado no deputado Rodrigo Gambale. Vai ser baseado num grupo, numa equipe e principalmente na esperança sua aí de casa que está nos acompanhando. Acreditar que nós vivemos um momento único nessa cidade. Não importa quantos anos de idade você tenha, o que você já tenha visto. E nós devemos agarrar dessa vez com unhas e dentes e com certeza mudar a história de Ferraz. Porque quando tiver um bom governo, uma boa administração, uma boa gestão, os outros, que nós temos até uma pseudo-saudade, uma falsa saudade, serão apagados da nossa memória e uma nova Ferraz ressurgirá com esperança, com iluminação no poste, com remédio nos postos de saúde, com asfalto e sem buracos nas ruas, com educação, com merenda de qualidade e com o principal, esperança e muita segurança. Obrigado a todos que nos acompanham e sempre que for convidado, Marcos, será um prazer estar aqui na TV Ativa. Obrigado, mais uma vez agradecendo a sua presença, meu deputado. Que satisfação poder acompanhar o seu trajeto, a sua trajetória. Peço a Deus que todos os seus sonhos aí sejam realizados, os seus projetos que sejam colocados no coração possam prosseguir. Te dou aí
sempre as minhas saudações, porque eu acompanho você e conheço você, não é de hoje, pelo menos há uns 15 anos, e eu fico muito, mas muito feliz mesmo saber que o senhor está crescendo, está se desenvolvendo e que almeja aí novos voos. Que assim seja. Recebemos aqui o deputado Rodrigo Gambale, você que nos acompanhou até agora, nosso muito obrigado. Até segunda-feira que vem, 8h30 da noite, no programa Falando a Verdade. Fui! Falando a Verdade, com Marquinhos Kinder.